Oi amiga, hoje vou ensinar você a fazer esse coelho em amigurumi, uma receita fácil de fazer se você gosta de amigurumi e aproveitando a Páscoa que está chegando, venha fazer comigo esse coelho, esse amigurumi. Um coelho muito fácil para fazer, que ficou de um tamanho de 10 centímetros de comprimento e 7 centímetros de altura, até a orelha. Perfeito para fazer um chaveiro, um pingente para bolsa, para pendurar na mochila, no carro, ou mesmo para enfeitar a sua festa. Sei que a Páscoa está chegando, falta só alguns dias, mas não se preocupe. Porque esse coelho tem uma receita fácil e você vai poder fazer muitos desses amigurumes para presentear, para vender ou até mesmo para você. Hoje em dia, esses amigurumes são muito procurados, são muito desejados pelas pessoas. Aqui no meu canal, além desse coelho, ensino outras várias peças em amigurumi desde peças pequenas, como assim um chaveiro, até bonecos de outros animais. E esse coelho, especialmente, ele é rápido, tem uma receita fácil porque ele começa por aqui e vai pelo corpo e já faz a patinha, faz a outra patinha e já vem pela cabeça. Então ele não tem costura. Ele a gente faz separado o rabinho e, o, e a orelha, só que daí a gente tece junto aqui a orelha. Então, não tem costura, a única costura são os olhinhos dele. Então, assim, ele é bem rápido de fazer. E ele ficou uma graça, não ficou? Olha. Se você é nova por aqui não me conhece, eu sou Mayumi Ratanaka, peço que se inscreva no meu canal. Esse coelho aqui eu fiz com as orelhinhas assim para cima, mas também, olha, você pode fazer com a orelhinha assim maior, mais compridinha, tá? Aí na hora de colocar é a mesma coisa, só que essa orelha aqui é maior. E também, olha, aqui eu coloquei só um lacinho de cetim, olha aqui também, mas você pode fazer dele um chaveirinho, tá? É só colocar a argola aqui, ó, aí fica como um chaveirinho. Ele é um tamanho bom, perfeito para chaveiro, tá? ou pode enfeitar também, aí você vai da sua criatividade e o que a sua cliente está desejando no momento. E antes da aula, peço que se inscreva no meu canal, ative o sininho, toda semana estou postando vídeo novo para você. Deixa seu like, compartilha com as amigas, com quem quer aprender uma atividade nova, lucrativa, e deixa nos comentários o que você está achando desse coelhinho. Então agora bora para aula. Para começar a fazer esse coelho, nós vamos fazer o rabinho, esse pompom primeiro, depois nós vamos fazer a orelha. E eu vou usar essa cor aqui, que é o pitaia do Amigurumi, para fazer a orelha e o rabinho. Então vamos começar primeiro esse nosso coelho Amigurumi começando com o rabinho dele. Vamos pegar aqui essa cor pitaia, vamos nesses dois dedos. Vamos dar aqui, ó,

um outro pedaço de uns vinte centímetros mais ou menos 25 e centímetros e vamos passar por aqui olha passa por entre o passa por aqui ó por entre esses dois dedos que você não não deixa apertado aqui não deixa fechado o dedo então você passou aqui ó pega aqui a linha e passa por aqui agora nós vamos dar um nó entre é, nesses dois dois fios aqui então, ó, puxa, tira devagarzinho. Se você quiser dar duas voltinhas aqui, para quando você puxar o nó ficar mais firme. E procura deixar os fios assim da mesma altura, tá? Ó, Do mesmo comprimento. Aí você vai na metade, aqui na metade desse montinho que você fez e você puxa. Dá um nó e depois dá outro nozinho bem apertadinho para fazer aqui o nosso rabinho do o rabo do nosso coelho em amigurumi então você agora vem com a tesoura e corta aqui essas beiradas segura esses dois fios para não cortar e vamos cortar aqui ó só a beiradinha que ficou aqui desse desse nosso rolinho que fizemos. Você corta toda essa ponta, essa beiradinha. E depois, olha, vamos fazer o pompom do tamanho que você quiser. Vai fazendo cortando aqui as beiradinhas assim, ó, vai aparando. O nosso coelho em amigurumi fica bem bonitinho com o rabinho todo cheio de pompom vai ficar um chaveiro muito bonitinho aí você vai cortou aqui, segurou aqui. Olha, veja essas pontinhas aqui que tá sobrando mais comprido, olha, tá vendo aqui? Tá mais comprido. Depois muda a posição, ó, né? Você muda a posição dele, onde estiver mais comprido aqui também. Vai cortando. Depois que você cortou, achou que tá bom esse pompom aqui do coelho, você passa a mão assim para ele ficar redondinho. E se tiver alguma imperfeição, ele vai vai aparecendo e você vai cortando ele. Agora nós vamos fazer a orelha do nosso coelho. Eu já fiz um aqui para adiantar e agora eu vou fazer o outro com vocês. Vamos usar o fio amigurumi, o mesmo, a mesma cor do rabo que fizemos para o coelho. Então, agora nós vamos fazer um nó corrediço e vamos fazer uma sequência com sete correntinhas: uma, duas, três, quatro, cinco, seis e sete. Agora nós vamos pular essa aqui, porque agora nós vamos voltar. Então, vamos pular essa primeira, nessa segunda aqui, vamos fazer um baixíssimo. Olha. Vamos pegar aqui uma alça só e fazer um baixíssimo. Aí, na próxima correntinha, vamos fazer um ponto baixo. E agora, na próxima, vamos fazer um ponto alto, ó, três pontos altos seguidos. Então, uma laçada nessa próxima, olha, coloca numa alça só e puxa dois e puxa dois. Agora, outra laçada no próximo. Outro ponto alto, tira dois, tira dois, outra laçada. No próximo, outro ponto alto. E agora, nessa outra correntinha que sobrou aqui, nós vamos fazer uma laçada. Vamos colocar na, nessa última correntinha. E vamos fazer três pontos altos dentro da mesma correntinha. Então, fizemos uma, duas, três pontos altos, na mesma correntinha. Agora, nós vamos voltar aqui. Então, sobraram esse, essas alças aqui, onde a gente vai trabalhar. Vamos pegar esse Fio que sobrou, vamos colocar aqui do ladinho. Daí a gente vai já escondendo ele, vai conduzindo junto. Então vamos fazer um ponto alto. Fizemos aqui, agora nós vamos aqui, olha, nessa alça aqui. Então aqui foi a última correntinha, agora nessa alça a gente pega e vai fazer um ponto alto. Tira dois, tira dois. Agora no próximo vamos fazer outro ponto alto. Nessa outra alça aqui. 2 e 2. Agora mais um ponto alto nessa próxima alça. E agora nós vamos fazer um ponto baixo aqui nessa alça aqui. E agora nesse último, nessa última alça aqui nós vamos fazer um baixíssimo. Agora nós vamos cortar e pode puxar. A gente puxa e esse aqui, ó, você dá uma puxadinha aqui, se escondeu lá, você já pode cortar. E agora nós vamos esconder esse fio aqui, igual. E aqui, olha, a linha, a agulha aqui na linha e agora eu vou só passar essa linha aqui para trás e vou passando por entre os fios. Passa por entre os pontos, ó, e vai escondendo ele. Não puxa muito, né, para não ficar repuxado. E agora faz o desce faz ao contrário e pronto já pode cortar. aí ele já fica escondido esse fio e ficou pronto a orelha do nosso coelho. Vamos fazer agora o corpo do nosso coelho e eu mudei a cor do fio amigurumi é o fio amigurumi e vamos começar fazendo um anel mágico com seis pontos baixos. Então primeiro nó corrediço. Agora eu vou fazer seis pontos baixos aqui dentro. Um, pera aí, deixei muito apertado aqui. Então um ponto baixo, dois três, quatro, cinco e seis. Agora vamos puxar um pouquinho. Não vamos fechar tudo porque na segunda carreira ó, nós vamos ter que trabalhar nesse primeiro ponto aqui. Aí fica apertado se você puxar demais. Então agora vamos fazer a segunda carreira e colocar esse marcador entre o último e o primeiro ponto. Deixa um espaço lá atrás para não ficar difícil de tirar na próxima carreira. E vamos começar aqui, ó, nesse primeiro ponto. Primeiro ponto baixo. Vamos fazer um aumento aqui. Então, o um aumento são dois pontos baixos no mesmo buraquinho. Vamos repetir essa sequência seis vezes. Já fizemos umas, então agora mais cinco vezes. No final da carreira, vamos ficar com 12 pontos. Terminei aqui a segunda carreira, agora eu vou tirar esse marcador aqui de trás. Ó, agora, eu vou fechar esse buraquinho que ficou aqui no meio. Então, eu vou puxar bem essa linha aqui, ó. É a ponta, tá? Vamos puxar bem essa ponta. Pronto, para fechar direitinho aqui o, o anel. Agora, nós vamos fazer a terceira carreira. Vamos colocar o marcador. Entre o último e o primeiro ponto, deixa um pedaço lá atrás para não ficar difícil de tirar da próxima vez. E aqui na terceira carreira, nós vamos fazer um ponto baixo em cada ponto de base e um aumento no próximo. Dois pontos baixos no mesmo buraquinho. Vamos repetir essa sequência seis vezes. E no final da carreira, vamos ficar com 18 pontos. Na quarta carreira, vamos fazer cinco pontos baixos, um em cada ponto de base. Três, quatro, cinco e um aumento. Vamos repetir essa sequência três vezes. E no final da carreira, vamos ficar com 21 pontos. Agora, aqui na quinta carreira, nós vamos começar a fazer, ó, nós começamos por aqui o anel mágico. Então, agora na quinta carreira, nós vamos fazer essa patinha aqui do coelho. Ela é uma receita bem fácil e a pata é junto com o corpo, então, não precisa fazer a pata separada para depois costurar. Então, vamos iniciar aqui a quinta carreira fazendo cinco, é, fazendo três pontos baixos. Um, dois, três. Agora, nessa próxima aqui, nesse próximo ponto, nós vamos fazer um ponto alto, ó, uma laçada, e vamos fazer um aumento aqui de ponto alto. Ó. Então, são dois pontos altos no mesmo buraquinho. Outra laçada e no mesmo buraquinho. E agora, no próximo Ponto, nós vamos fazer duas vezes de novo, dois pontos altos aqui, ó. Um, laçada e dois. Então, fizemos dois pontos altos aqui e aqui atrás também dois pontos altos. E agora nós vamos vir nessa, né, nesse primeiro ponto alto, ó. Fizemos, ó, um, dois, três, quatro. Nós vamos virar o trabalho aqui. E vamos nesse quarto aqui, que seria o primeiro ponto alto, né? Então, olha. Um, dois, três, quatro. Aqui. Nesse primeiro ponto alto, ó. Você puxa bem. E faz um baixíssimo aqui, ó. Um baixíssimo. Aí, agora, nós vamos vir nesse próximo ponto. Nesse próximo ponto aqui. Vamos colocar a agulha e fazer normal o ponto baixo. Você puxa bem para ele não ficar um buracão aqui. Então você puxa ele, ó, junta bem as duas alças e agora é só fazer um ponto baixo. Ó. Tira de uma vez. Então agora para o próximo, nós vamos para o próximo. Então fizemos um ponto baixo aqui. Agora vamos fazer outro ponto baixo, mais um ponto baixo, mais um. São quatro pontos baixos. E agora nesse próximo, nós vamos fazer é, dois pontos altos aqui e dois pontos altos aqui. Um ponto alto, dois pontos altos no mesmo buraquinho. Agora no próximo, dois pontos altos aqui também. Nesse mesmo buraquinho, mais um ponto alto. E agora a mesma coisa, nós vamos virar o trabalho e contar, olha, uma, duas, três, quatro. Aqui no quarto, ó, nós vamos colocar. É no primeiro ponto alto, né? Vamos puxar aqui. Um baixíssimo. Agora a gente vem pro próximo aqui, ó, continuar normal nesse ponto, nesse ponto baixo puxa bem, olha junta as duas alcinhas e puxa aqui faz um ponto baixo e agora vamos com ponto baixo até o final da carreira e até o final da carreira nós temos dez pontos altos dez pontos baixos então já fizemos um olha dois três quatro cinco seis sete Oito, 9 e 10. Aqui terminamos a carreira. Terminamos a quinta carreira com 21 pontos. Agora, na sexta carreira, até a oitava carreira, vamos fazer ponto sobre ponto e cada carreira com 21 pontos. Então, eu vou fazer essa primeira carreira com vocês, que é a sexta carreira, né? Ponto sobre ponto. Então, vamos lá. Uma um ponto, né? dois pontos, três pontos. Aqui onde nós fizemos a patinha, vamos ter dois pontos aqui, olha. Então vamos pegar aqui três, esse seria o quarto ponto e aqui, olha, bem aqui no meio, ó, tem mais um ponto. Tá vendo ó, essa alcinha aqui? É mais um ponto. Vamos pegar as duas duas alças. Tem duas alcinhas aqui. Você pega essas duas alcinhas aqui, que está bem próxima uma da outra. Então, ficou cinco. Uma, duas, três, quatro, cinco. E agora, aqui, olha, bem apertadinho também. Esse daqui, que está bem aqui, ó, embaixo. Pega duas alças. Então, seis... Sete... Oito... nove e agora aqui nove ó do ladinho aqui ó dez onze aqui de novo olha aqui no meio bem apertadinho onze e agora esse aqui do lado olha bem do ladinho aqui esse aqui é o doze Ele ficou bem apertadinho porque a gente puxou para não ficar aqui um buraco, né? Entre eles. Então, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 e 21. Então, a sexta carreira com 21 pontos. E agora, a sétima e a oitava carreira, ponto sobre ponto. Cada carreira com 21 pontos. Então, terminei aqui a oitava carreira com 21 pontos. E olha só a patinha do nosso coelho. Ele já ficou aqui. Então, é uma receita bem fácil. E ela é até rápida, né? E vai ficar um chaveiro assim muito bonitinho e rápido, fácil para fazer. E agora, na carreira de número 9, vamos fazer. 5 pontos baixos e uma diminuição. 2, 3, 4, 5 e uma diminuição. Vamos repetir essa sequência três vezes e no final da carreira, vamos ficar com 18 pontos. E daí na carreira de número 10 vamos fazer ponto sobre ponto e na carreira vamos ficar com 18 pontos. Na carreira de número 11, vamos fazer quatro pontos baixos e uma diminuição. 1 2 3 4 e uma diminuição. Vamos repetir essa sequência três vezes e no final da carreira vamos ficar com 15 pontos. Carreira de número 12, vamos fazer cinco pontos baixos. Um, dois, três, quatro, cinco, e agora, nós vamos fazer a pata dianteira do nosso coelho. Então, nós vamos fazer quatro pontos altos aqui, ó, nesse próximo ponto baixo. Então, vamos fazer um ponto alto, dois, três. E quatro, os quatro tudo no mesmo ponto baixo. Agora nós vamos virar aqui e pegar nesse primeiro ponto alto. Olha, você conta um, dois, três, quatro. Nesse primeiro ponto alto, você pega as duas alças e puxa, faz um baixíssimo. Aí, agora volta de novo para cá. E vamos aqui, ó, nesse próximo ponto baixo. Vamos fazer um ponto baixo. Só que você puxa bem aqui, olha, junta as duas alças. E vamos fazer um ponto baixo. E agora, vamos fazer mais um ponto baixo. E agora, vamos fazer aqui nesse próximo. Quatro pontos altos no mesmo buraquinho. Que será a segunda pata do nosso coelho: um, dois, três, quatro. Agora, vira o trabalho. Vamos pegar aqui, ó, no quarto ponto: um, dois, três, quatro. Nesse primeiro ponto. Alto que começamos, um, dois, três, quatro, aqui, ó. Conta aqui por cima, ó, se fica mais fácil. Ó, um, dois, três e aqui nesse quarto. Tá vendo? Vamos pegar as duas alças e vamos puxar esse fio aqui, ó, fazendo um baixíssimo. E agora, vamos voltar aqui para dar sequência na carreira. Vamos colocar aqui nesse próximo ponto baixo. Juntar bem essas duas alças aqui, ó. Puxa bem aqui esse fio. E agora faz um ponto baixo. E agora nós vamos fazer mais três pontos baixos. Então ficou um que nós já fizemos. Agora mais três, dois, três e quatro. Então vamos ficar com quatro pontos baixos depois da patinha. E agora sobraram dois pontos aqui. Vamos fazer uma diminuição. E agora já finalizamos a carreira de número 12 com 14 pontos Olha só como é que ficou as duas patinhas então as, essas duas traseiras essas duas patinhas dianteiras viu que receita fácil e agora vamos para a carreira de número 13 vou tirar o marcador aqui carreira de número 13 nós vamos fazer uma diminuição uma diminuição e vamos fazer 11 pontos baixos um dois três o quatro o quarto ponto está aqui ó bem no meio aqui dessa pata onde nós fizemos um dois três quatro um dois três quatro cinco agora o sexto é aqui ó porque a, aqui no meio dessas duas das duas patas tem dois pontos baixos que nós fizemos normal então tem que o seis e sete que seria no meio das duas patas agora aqui nós vamos aqui no meio das duas patinhas, olha, tá desfocado, né? Aqui, ó, no meio, pega as duas duas alcinhas aí, seria o oito. E agora aqui do lado, oito, nove, dez, oito, aqui é o nove, o dez. E o onze. Quando você fizer 11 pontos baixos, tem que sobrar um antes de fechar a carreira. E nesse que sobrou aqui, nós vamos fazer um aumento triplo. Então, nós vamos colocar três pontos baixos nesse mesmo ponto baixo. Eu coloquei dois e agora mais um. Terminamos a carreira com 15 pontos. Antes de começar a próxima carreira, vamos colocar aqui um pouco de enchimento. Porque ele é um chaveiro, ele vai ficar assim pequeno. Então ele rende bastante. Com um novelo dá para fazer muitos coelhinhos é uma receita bem fácil. Uma receita fácil mesmo. Olha, você coloca, não enche muito. Depois nós vamos colocar o rabinho dele aqui, olha. Tá? Vai ficar, olha como é que tá ficando bonito o nosso coelho. Então, você não coloca muito, tá? Porque senão para você não deformar o, o coelho. Vamos iniciar aqui a carreira de número 14. Vocês conferem a carreira de número 13 se terminou aqui com 15 pontos, tá? Carreira número 13, a anterior a essa tem que terminar com 15 pontos. Então vocês conferem aí para não dar errado. E agora na carreira de número 14, vamos começar fazendo um aumento triplo. Então três pontos baixos dentro desse primeiro buraquinho aqui. Em cima desse ponto alto de ponto baixo aqui de baixo, agora nós vamos fazer dois pontos baixos. Um, dois, e agora três diminuições. Tá vendo ó, aqui vai ser embaixo das patas, então nós vamos fazer essas diminuições ó, bem embaixo da pata, tá? Uma diminuição. Duas, três. Agora nós vamos fazer quatro pontos baixos: um do lado do outro, um, dois, três, quatro. Agora um aumento. Um, dois no mesmo buraquinho, e antes de finalizar a carreira, ó, sobrou um ponto e nós vamos fazer um ponto baixo, terminar a carreira com um ponto baixo e terminamos a carreira com 15 pontos também. Olha, aqui, nós já vamos começar a fazer a, a cabeça dele subir, terminamos aqui, olha, o corpinho. E agora nós vamos subir a cabeça do nosso amigurumi, do nosso coelho aqui em amigurumi. Vamos começar agora a carreira de número 15. fazendo um aumento. Vamos fazer um aumento. Um ponto baixo, outro aumento. Agora dois pontos baixos, um, dois. Um do lado do outro. Agora nós vamos fazer três diminuições seguidas. Não, duas diminuições seguidas que é embaixo aqui da pata também. Ó, duas diminuições. Uma e duas. Agora nós vamos fazer três pontos baixos. Um. Dois, três. Um aumento, no próximo, um aumento. Um ponto baixo, agora, no próximo, um ponto baixo. E nesse último aqui, ó, antes de terminar a carreira, vamos fazer um aumento. E um aumento. Terminamos a carreira com 17 pontos. Carreira de número 16, nós vamos começar fazendo um ponto baixo, um aumento. No próximo, vamos fazer um aumento. Quatro pontos baixos. Agora um do lado do outro, um, dois. Três, quatro. Vamos fazer duas diminuições seguidas, embaixo da pata também. Duas diminuições, dois pontos baixos agora, um e dois. Vamos fazer um aumento no próximo e um ponto baixo. No próximo, um aumento de novo. E um ponto baixo. E agora, nesse último, antes de finalizar a carreira, vamos fazer um aumento. Então, terminamos a carreira 16 com 19 pontos. Percebe aqui como o nosso coelho está tomando forma aqui da cabeça? Olha. Então, agora na carreira de número 17, nós vamos fazer um ponto baixo e um aumento. Outro ponto baixo e outro aumento. E agora nós vamos fazer ponto sobre ponto até o fim da carreira. Vamos fazer, vai dar quinze pontos até o final da carreira, ponto sobre ponto. E no final da carreira vamos ficar com vinte e um pontos. Agora aqui na carreira 18, nós vamos fazer dezoito pontos, ponto sobre ponto, dezoito vezes. Olha, uma, duas, três. A hora que chegar no 18, eu volto. Pronto, cheguei aqui na, na, no ponto de número 18, agora o 19, 19, esse e o 20, nós vamos colocar a orelhinha. Então, você pega uma orelha, você percebe que aqui é o direito da orelha, aqui é o avesso. Então, você percebe que nessa bordinha aqui, ó, ele é mais bonitinho, mais trabalhadinho. Então, você pega, coloca aqui, ó, do lado direito. E vamos usar essas, esses dois pontinhos aqui, olha. Esse e esse ponto, tá? Nós vamos colocar aqui nesse ponto, olha. Pega as duas alças. E depois aqui você vem e pega as duas alças de baixo. Aí você puxa. Não deixa frouxo. E fecha o ponto baixo. Aí agora você pega essas duas próximas alças aqui da orelha, ó, E as duas alças de baixo também. Aí você puxa e faz o ponto baixo. E agora para terminar, o ponto de número 21 e agora finalizou essa carreira de número 18. Você tira o marcador, marca aqui que terminou a carreira de número 18. Agora nós vamos começar a carreira de número 19. Vamos fazer dois pontos baixos, um em cada ponto de base. Um, dois. Vamos pegar a outra orelhinha. Vamos colocar aqui, ó, lado direito para pra frente, assim, para cima. Vamos pegar essas duas alças aqui. Essa ponta aqui, ó, que eu tô pegando é onde a gente fez o baixíssimo, um ponto baixo, depois três pontos altos. Aqui em cima vai ficar onde nós fizemos três, aquele aumento triplo de ponto alto. Depois descemos três pontos altos, um ponto baixo e um baixíssimo. Então, essa parte que a gente tá unindo é onde a gente fez o baixíssimo, tá? Aí nós vamos colocar aqui no ponto de baixo, ó, pegar as duas alças de baixo e fazer um ponto baixo aqui. Aí vamos pegar esses dois, essas duas alças aqui, as duas de baixo. Vamos puxar aqui. E vamos fazer um ponto baixo. E agora na sequência. Vamos pro próximo, normal. Sem a orelha. E vamos as ponto sobre ponto até. Não, vamos fazer 13 pontos baixos. Então, esse é um. Já fizemos um, né? Fizemos dois aqui em cima da orelha. Agora um. Vamos contar 13. Dois. 12, 13. E agora vamos fazer duas diminuições seguidas. Só pega a alça da frente, a alça da frente, uma diminuição. E agora duas: olha, sobraram duas até o final da carreira. Então, outra diminuição. Então, terminamos a carreira aqui com 19 pontos. Agora vamos começar a carreira de número 20. Fazendo três diminuições seguidas. Uma diminuição. Vamos começar a carreira de número 20. Então, uma diminuição. Duas diminuições e três diminuições. Terceira diminuição aqui. Agora, vamos fazer 11 pontos baixos, um em cada ponto de base, dois, três, três e onze. E agora, nós vamos fazer uma diminuição aqui. Está, ó, sobra dois pontos baixos antes de terminar a carreira, vamos terminar com uma diminuição. Então, agora terminamos a carreira de número 20, ficamos com 15 pontos. Você sempre confere a quantidade de pontos a cada carreira, porque tem muito aumento e diminuições. Para o nosso coelho, para o seu coelho não ficar torto, né? Então, agora, carreira de número 21, nós vamos fazer uma diminuição. Eu ponho o marcador aqui entre o último e o primeiro. Vamos fazer uma diminuição. E três pontos baixos. Dois, três. Aí vamos repetir essa sequência três vezes. Então vamos fazer mais duas vezes. Uma diminuição e três pontos baixos. No final da carreira, vamos ficar com 12 pontos. Antes de continuar, vamos colocar aqui um pouco de enchimento na cabeça do nosso coelho em amigurumi, que tá ficando muito bonitinho, né? Todo cor de rosa, vai ficar um chaveiro bem bonitinho. Então vai ser um chaveiro, uma receita bem fácil que não tem costura. Então você faz ele direto. É bom fazer amigurumi assim, né? Para quem gosta, não gosta de costura. Então ele fica bem assim, tranquilo para fazer. Que além de a receita ser fácil, é rápido de fazer. Pronto, agora na carreira de número 22, nós vamos fazer seis diminuições seguidas. Alça da frente, alça da frente. Faz seis vezes, seis diminuições seguidas e no final da carreira vai ficar com seis pontos. Vamos cortar um pedaço aqui, tirar essa ponta, ó, só puxar. E agora, nós vamos fazer o um anel invertido aqui. Vamos agora, olha, pegando só aqui a alça da frente... Só a alça da frente, olha, vamos passar seis vezes. Ficamos com seis pontos, então vamos pegar seis vezes aqui a alça. E se você achar que tem que colocar mais um pouco de enchimento, você coloca antes de fazer o anel invertido, né? Já estamos finalizando aqui o nosso coelho em amigurumi. Agora você puxa aqui, ó, devagar para não deformar muito o focinho, tá? E você não enche muito também para ele não perder essa característica aqui do focinho. Se você colocar muito, vai ficar muito estufado. Então você coloca devagar aí e vai vendo a quantidade certa para ele ficar assim. Olha só para ficar com cara de coelhinho. Aí você pode passar aqui em volta dos fios, dos pontos. Vai passando por baixo dos pontos para deixar um arremate mais firme. Olha aí. Agora você pode esconder o fio aqui para dentro. Pode passar de novo pelo mesmo buraco, ó, pelo mesmo buraco. Aí ele vai entrelaçando lá junto com a fibra. Aí agora você pode cortar aqui. Estamos estamos quase no final do nosso coelhinho. Esse coelho aqui, olha, tem essa orelha maior. E agora para finalizar aqui o corpinho tudo. Nós vamos colocar o rabinho dele. Então, o rabinho dele, nós vamos colocar a contar uma, duas, três carreiras. Conta aqui, olha. Uma, duas, três carreiras entre a terceira e a quarta. Você vê a patinha dela aqui, ó. Então, você vê bem o meio, o centro. Uma, duas, três. Entre a terceira e a quarta. Você pega aqui, olha, assim. E você puxa uma, um, do, um dos fios aqui. Depois, agora, nós vamos dar o um nó, ver se é assim mesmo, ó, na altura que você quer o rabinho, tá vendo? Vamos dar dois nós aqui. Pode apertar. E agora é só cortar aqui, cortar do tamanho do, do pompom. Pronto. Agora para finalizar o nosso coelho em amigurumi, só falta o olhinho e a boquinha. Detalhe da boquinha. Eu vou usar essa pérola aqui. Essa pérola tem cinco centímetros. Esse aqui deve ter dois milímetros, né? Essa eu vou usar para fazer o nariz e essas duas menores para fazer o focinho. Eu vou colocar, peguei já, olha, uma agulha normal de costura, uma linha e uma agulha. Vou colocar aqui, olha, eu dei um nó aqui na ponta, e eu vou colocar aqui, ó, por entre esses pontos que são maiores, essas aberturas aqui que são maiores, e vou vir aqui ó, no anel invertido para começar a costurar o focinho. Aí você coloca de uma maneira que que você sinta que tem bastante linha e que esse ponto aqui, esse esse final aqui não vai sair. Aí ele tem que passar por entre o fio, por entre esse vão que você colocou pelo buraco. Você puxa. Se você achar que vai sair, você dá um nozinho aqui. Pode dar um nozinho aqui, olha. E eu vou pegar, colocar na agulha esse narizinho aqui, essa pérola de 5 milímetros. E vou colocar bem aqui, costurar bem na ponta aqui de cima do anel invertido. E agora, eu vou passo por dentro da pérola e passo agora por baixo da pérola na é, no fio amigurumi aqui ó passo de novo passo por baixo agora eu vou colocar o olhinho então aqui eu venho por baixo aqui da da pérola e vou ver onde eu quero colocar mais ou menos o olho eu saio aqui ó um pouco por baixo da por baixo da orelha entre a orelha e o focinho o focinho ficou assim E agora aqui entre a orelha e o focinho eu vou colocar o olho. Então eu já saí aqui. Agora ó, já coloquei a pérola menor. Passo por dentro da pérola agora e passo pelo fio aqui por baixo. E agora aqui por baixo eu vou lá do outro lado. Você vê mais ou menos, né, na direção que você colocou um para colocar o outro para não ficar torto. Então agora eu venho, pego a minha pérola e vou colocar aqui do outro lado. Passa umas três vezes, eu acho que tá bom, né? Para ele ficar bem firme. Para a linha segurar bem ó, a pérola. Como é, menina? Se quiser fazer uns cílios. Vamos sai por esse lado aqui, ó. Como é cor de rosa, né? Se quiser fazer uns cílios. Né? Pode fazer, ó. Só que essa linha fina ela aparece pouco. E a luz aqui também tá, muito, tá muita claridade, né? Aqui eu fiz um risquinho aqui, agora eu vou fazer outro aqui. Aí depois você vai lá pro outro lado, ó, passa lá pro outro lado. Ficou assim, tá vendo? Aí é só fazer igual do outro lado. E depois vem aqui pra boca, olha: pra boquinha, pro nariz, embaixo do nariz, para fazer a... o detalhe da boca. Tava esquecendo. Essa agulha é fina. Tá espetando a minha mão. Ela sai bem aqui embaixo do nariz. Pra fazer o detalhe da boca. Olha aqui. Bem aqui embaixo do nariz. Vou arrumar aqui porque ele ficou um pouco pra direita. Eu só vou fazer só vou fazer aqui, ó, um risquinho aqui embaixo subo lá em cima de novo, ó. Eu posso passar a agulha aqui por entre o fio para ele ficar reto, olha aí. Posso passar de novo para dar mais destaque, porque essa linha é fina. Passo de novo aqui para ele ficar reto. Pronto, olha. Tá vendo? Agora é só eu dar um, um nó. Dá dois nozinhos e pronto. Agora empurra a linha lá pra dentro pra poder cortar. Olha aí como é que ficou a nossa coelhinha. Olha só que bonitinha que ficou. Então, uma receita fácil, rápido, porque a patinha, a orelha, nada tem costura, né? A única costura é o olhinho e o nariz. Se você quiser fazer com a linha mesmo, você também pode fazer o nariz e o olhinho, tá? Olha, se você quiser também fazer o nariz assim, bordando com a com a própria linha, né? Esse aqui eu fiz um azulzinho, olha a orelha dele compridinha e o olhinho com a com a perolinha, mas o nariz aqui o focinho eu fiz com a própria linha azul e também esse daqui, deixa eu ver, olha esse daqui, olha tá com as três do mesmo tamanho, tá vendo? Diferente que desse daqui, olha. Esse aqui eu fiz o um nariz maior, né? E esse aqui tá os três do mesmo tamanho. Então aí você pode fazer do jeito que você quiser, olha. Aqui também, olha. Bordei o olho também e o nariz aqui com a própria linha. Então você que escolhe, você que vê aí, tá bom? Olha só as nossas fofurinhas de hoje. Então fica aí a dica para vocês. E Minha amiga conseguiu fazer o coelho, fazer esse amigurumi já deixa nos comentários se você gostou da minha aula, se eu expliquei direitinho, se eu não expliquei também você pode comentar, faça favor, vai ser bom para mim. E deixa o seu like, compartilha com as amigas para fazer essas fofurinhas para Páscoa. É, a Páscoa já está logo aí, mas como você pode ver, essa receita é fácil de fazer, então esse coelho sai rapidinho no amigurumi. Se inscreve no canal. Ativa o sininho que toda semana eu estou postando vídeo novo e você vai ser notificado. Então, obrigada por me acompanhar até o final dessa aula e até a próxima! Vamos ver se vai ser o que cachorrinho que vai sair na próxima aula. Beijo para todas!